E aí, galera, massa daí. Tudo bom? Eu sou daqui de Laranjeiras, Serra Espírito Santo, tá? Se quem quiser inscrever no canal, aí embaixo aí no botãozinho vermelhinho aí, inscreve no canal Oficina Massa Day e ativa o sininho. Se junte a galera Massa Day, beleza? E se quiser saber mais sobre a Oficina Massa Day também, a localidade, etc., pesquisa no Google, Oficina Massa Day no Google. Galera, a atenção desse vídeo é o seguinte, é chamar a atenção do perigo, tá? É um vídeo sério, eu não vou falar marca, não vou falar nada, só vou falar que é um vídeo muito sério, que chama muita atenção, é perigoso, tá? Exatamente, por ironia do destino, ontem eu postei esse vídeo aqui, ó, falando da Frimo, tá? Exatamente do perigo que é pocar uma correia do alternador. Beleza, galera? O que acontece? Foi trocado o esticador. Olha lá, o que aconteceu? O esticador soltou por inteiro. 2 horas depois, o cliente, 3 horas depois, no caso, ligou, passou uma mensagem para mim que tinha quebrado. Ó, soltou e tudo montado, esticado, tudo padrão, tá? Eu não vou falar a marca, não vou falar a marca, mas olha só. Soltou, ó. Soltou isso aqui, ó. Pulou daqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui, olha só como é que é isso, é prensado. É só umas estriazinhas, vagabundo, olha só. O perigo, tá? O perigo que é acontecer. Pocar, imagine, a direção, que esse é um carro pesado, a direção desse carro fica pesada. Numa curva, olha provavelmente o acidente acontecendo. Graças a Deus foi próximo da oficina que aconteceu isso, tá? Tudo esticadinho, tudo perfeito, alinhado, tudo. Ok, tá? Galera, mais uma coisa chama atenção. E aí? Quem paga? Nós, miserável mecânico que monta um negócio desse, olha o polêmico. Ou o fabricante? Tem uma coisa errada, é que a maioria das vezes que acontece problema de peça, são nós, mecânicos, que pagam. Tá? Olha só, isso aqui, por exemplo, ó, estourou aqui, ó. Mas poderia ser mais grave. E se um carro desse tivesse batido? Como é que você paga um negócio desse? A gente, como é que paga? Mecânico ou a loja? Entendeu? O fabricante também tem que pagar, tem que ser responsável. Porque normalmente, por que que só nós somos responsáveis por uma desgrama dessa aqui? Tá? Isso é um vídeo. Manda seu comentário. Eu não vou responder quem é o fabricante, tá? Porque todas fábrica hoje em dia, marca A, marca B, marca C. Pode acontecer, tanto é que se é tão perfeito assim, tem recall para várias marcas, né? Várias marcas. Então pode vir com problema de fábrica. Mas aí, a pergunta é, deixa no comentário aí. Como? Quem paga? Quem tem que pagar? Ah, sim, pode ser problema de montagem, beleza. Mas isso aqui, gente, não é montagem, porque o negócio é linha, tá bom? E foi bem alinhado, olha só, o negócio soltou inteiro. Isso aqui não tem obrigação, isso aqui não pode soltar inteiro não, de jeito nenhum. O pedaço tá lá, o restante do pedaço, ó, tá lá, ó, tá vendo? Então manda seu comentário aí, vamos ver qual é os comentários aí. Quem se responsabiliza? Não, a gente não pode. Como é que pode ter responsabilidade um negócio desse aqui que desmontou, tá? A maioria, eu acho que 99% é o mecânico, pobre mecânico, sofrido, o dia a dia batido, que tem que pagar uma peça dessa. Por exemplo, de um fabricante de correia. Vou citar qual, eu fiz já uma palestra. É quase impossível eles dar garantia de mão de obra, tá? E de peça, etc. Eles não pagam, tá? Então, o que acontece? E fica aí um vídeo polêmico aí pra galera aí, Master Day aí, galera. Escute aí. Vê quem paga. E galera, e uma coisa eu não vou responder realmente, falar sobre a marca, tá? Isso aí eu não vou falar mesmo, não, que não tem como eu comentar sobre, falar sobre a marca, tá? Porque marca X, marca N dá problema. Mas é uma coisa que chama atenção muito é num carro pesado, que isso aí é um Fremont. Fremont da Fiat, que ele é muito pesado, é uma caminhonete pesada. Isso aqui poderia ser um problema grave, gravíssimo de acidente, tá? Graças a Deus não deu. O engraçado foi rapidinho, não foi assim. Eu acho que o cliente deve ter rodado, vamos colocar assim, ele falou, deve ter rodado mais ou menos em torno de. Ele deve ter rodado pelo uns
Foram uns 10 quilômetros. Não passou disso, não. Que aqui no bar meio que ele rodou mesmo, tá? E depois que eu fui, e olha só, eu acordei de madrugada pensando como é que ia ser. Que eu, aí a mensagem chegou, aí 3h40 da manhã eu retornei para ele. Retornei para ele para amanhã cedo eu ia conversar com ele. Mas dorme com isso aqui na orelha. Dorme com isso na cabeça. Não dorme, né? Então, galera, graças a Deus deu certo, mas só que uma coisa chama atenção, só isso aí. Quem tem que pagar quando estourar a peça? Um miserável mecânico, sofrido, que trabalha virado de sarel, todo mundo sabe que sofrimento que é trabalhar em mecânica, ou o fabricante de peça que tem, muitas vezes, tem muita bala na agulha e que a maioria dos mecânicos é o próprio que paga. Principalmente uma correia dentada, alguma coisa que dá problema de enrolamento, essas coisas assim, tá? Mas aqui, ó. Ah, e outra coisa, não tem interferência nenhuma de torque, tá? Ah, tem autorque, não. Porque é prensado, não foi assim. Não tem um parafuso no meio aqui, ó. Não, não existe um parafuso no meio, tá? Então, galera, fique com Deus. Até o próximo vídeo aqui na Oficina Master Day. E se inscreva no canal, quem tá chegando no canal Oficina Master Day. Se junte a galera Master Day, beleza? E ativa o sininho. Valeu, galera. Tá, tchau. O assunto é sério hoje. Valeu, tá, tchau.